Eu vou mostrar mais ou menos de manhã agora, que tá cedo, como que tira a camper, como que põe, como que ela é sustentada em cima dos macacos aqui, tá? Vou virar a câmera e vou mostrar pra vocês. Beleza, tá aqui. Então a gente tem esse primeiro macaco aqui, ó. Opa, a gente tem esse primeiro macaco aqui, tá? Esse macaco, ele é feito com, aqui dentro dessa base, tem um rolamento. A gente não faz muita força pra girar isso aqui, por conta desse rolamento que tem aqui. Essa porca, ela vem rosqueada aqui. E em cima dessa peça aqui, ó, que é o macaco, ele entra dentro dessa cápsula aqui, ele levanta a parte dianteira da camper, tá vendo? E lá atrás tem a mesma coisa, lá atrás vocês podem ver que tem um outro macaco do mesmo formato, tá? E ele faz, é o mesmo esquema, só que ele entra na parte traseira da camper, tá vendo? Agora a Luciana vai sair com a caminhonete e a gente vai desacoplar a camper. Pode ligar e sair, Luciana. Olha lá, é só sair reto e a camper já vai ficar desacoplada. Vamos ver se tem... Isso, pode sair retinho. Pode sair. Pode sair. Prontinho, para aí. Então, pessoal, tá aqui, ó. Aqui vai dar pra ver melhor. Então aqui a gente já desacoplou a camper, ó. É um processo bem simples mesmo, tá? Ela fica nesses quatro pés dela aqui, ó. Que são os macacos dela, onde são sustentados por... que sustentam a camper, tá? E é que o estacionamento aqui, ele é um pouco... Tá curto aqui, eu não vou conseguir mostrar direito. Deixa eu tentar mostrar o outro lado agora pra vocês. A parte traseira da camper, olha só como é que fica nos macacos, tá vendo? E a parte dianteira também ela fica... Dá um tchau aí, Luciana. Isso aí. Ela fica no macaco dessa forma, tá? Esses cavaletes aqui, pessoal, eu uso apenas só pra segurança, tá? Eu coloco eles... Gosto de colocar eles embaixo da camper aqui, ó. Eu coloco esses cavaletes aqui, ó, mas por segurança, tá? Ela já tá fixada aqui em cima, não tem problema nenhum. Esses macacos foram feitos para ela, eles aguentam bastante peso. Mas, por que que eu ponho esse cavalete? Para sustentar, para ajudar na sustentação dela, só para garantia, tá? Eu fiz isso daqui e eu acho que não custa a gente ter uma segurança, né? Olha aqui que eu faço, eu coloco um na frente. Eu coloco aqui esse cavalete, coloco esse tronco de madeira aqui, esse pedaço de madeira que ele é bem alto, por quê? Para facilitar, na hora que eu vier com a caminhonete para acoplar, já tá quase na altura da caçamba. Eu só preciso erguer um pouquinho, venho, tiro isso tudo de baixo e entro com a caminhonete, já era, fica um processo muito mais rápido, entendeu? Pra gente acoplar. Então, é muito, muito tranquilo, a gente demorou aqui. Para tirar a camper, a gente demora mais ou menos questão de uns vou chutar alto, tá? Uns 10 minutos. É muito simples mesmo, muito simples. Para tirar e para pôr, vamos colocar 10 também a 15, tá? Você tem que acertar o carro reto e vir para trás, o processo é o mesmo. Nesses macacos aqui, a gente vai rodando ele aqui, ó. Então a gente só precisa colocar esse caninho para ficar um pouco mais comprido para baixar. É bem de boa mesmo, tá? E esse é o processo de tirar e colocar a camper, tá? Só para vocês terem uma ideia de como funciona. Então vamos lá, pessoal. Pra gente acoplar camper, como é que a gente fez aqui? Eu vou mostrar para vocês o processo retirando, porque é o mesmo processo de colocar, tá? Como a gente já colocou a camper, tava sem essa luz aqui, então não consegui filmar.
Aí o rapaz acendeu a luz do estacionamento que a gente tá. Então eu vou mostrar para vocês. Nesses tubos aqui, ó, entre esses cavaletes aqui, tá? Então eu tô levantando a camper que eu vou ajustar o carro. Eu preciso trazer a camper um pouquinho mais para frente. É simples aqui o processo. Eu coloco esse pino para cá, seguro essa rosca aqui, ó, ela não roda, ó, ó. É só ir rodando, ó, ó. Não precisa fazer muita força, porque aqui dentro tem um rolamento. Então eu vou rasqueando aqui, agora eu venho para trás. Olha só. Eu vou rosqueando aqui e a Luciana vai rosqueando lá também. Não precisa fazer muita força, ó. Você vê que com a mão eu vou rosqueando, ó, ó. Olha lá. É bem tranquilo mesmo. Olha lá, eu fazendo, a Luciana fazendo lá também. Prontinho, vamos lá pra frente. Agora a gente levanta sempre de dois em dois. Eu de um lado, a Luciana do outro. A gente faz um pouco aqui, faz um pouco aqui. E assim, a hora que a gente vê que a camper tá solta como ela está agora, a gente anda com o carro. Luciana, tá tudo ok. Já subimos. O que a gente faz agora? Vem com o carro você pra trás. Só ajeita aqui, ó. E vem com o carro para trás, até eu falar para parar, tá? Quando eu falar parar, você segura o carro. O processo aqui é bem simples. Você percebe que a camper, ó, vou mexer ela, ó. Ela tá só nos quatro macacos dela, que são esses daqui, tá? Agora a Luciana vai botar o carro um pouquinho para trás, para ajustar ela bem próximo da cabine. E aí a gente vai descer, fazer o processo inverso e tirar os quatro macacos dela, tá? Vai lá, Luciana. Pode vir bastante. Bem devagarzinho, mas pode vir. Vem. Vem. Tá bom. Não deixa ele voltar, para só um pouquinho. Aí desceu de novo. Aí tá bom. Agora aqui a gente já baixou. Então isso aqui já tá solto. Então é muito simples. Olha só. Agora, para tirar esses macacos aqui, esse parafuso que está dentro é só desrosquear da parte de cima. Ó, olha só, tirei, ó. Macaco muito bem feito, ó. Olha a solda, muito bem feito, bem resistente mesmo. Ó. Olha aqui. E aqui eu guardo tudo separado, né? Como a gente vai sair agora? Isso aqui a gente deixa no cantinho na garagem sem problema e vai viajar. Aqui, ó. Agora vamos tirar a parte de trás. Aqui, ó. Ó. Soltou tudo aí, Luciana? O processo aqui é o mesmo, ó. Eu vou abaixar um pouquinho. Como o chão não dá, não vai dar conta aqui, foi feito dessa forma. Você só desrosqueia aqui, ó. Ó, eu tiro um pino, tiro outro pino. Ó, muito bem feito. Olha só a solda. Esse pino vai entrar aqui de baixo, entendeu? E eu vou rosquear ele aqui, ó. É assim que funciona. Aí, esse parafuso bem grande aqui, ó, dentro dele aqui, ó, tem um rolamento. Olha como que ele roda suave, ó. Muito tranquilo. Esse rolamento que faz essa, ele aguentar essa pressão da camper, entendeu? O que que eu faço nessa situação? Como ele vai ficar guardado, eu guardo desse jeito, ó. Essa parte aqui, eu guardo já com o pininho dentro. Olha lá. E a parte de cima, geralmente eu deixo solto. É que a Luciana prendeu aqui, ó. Porque é mais fácil de colocar no carro. Esse cavalete aqui, ó. Esse foi feito com cano. O cara falou que é um cano naval. É, não sei o que é um cano naval. Mas eu sei que a espessura dele é bem grossa. Deve ter uns 4 a 5 milímetros esse daqui. Bem pesado ele, robusto. E eu pedi pro cara fazer esse cavalete, para quando a gente desacoplar camper, não ficar só nos quatro pezinhos.
Ele vai ficar nos quatro pés, aí nós abaixamos ele para ele assentar em cima do cavalete, para não dar toda aquela carga. Ele suporta, os quatro cavaletes suporta o macaco. Ele suporta legal, mas eu mandei fazer isso aqui por mais uma segurança. Então a gente para a camper com esses quatro cavaletes, com esses quatro macaquinhos e os dois cavaletes, tá? Tem mais uma coisa ainda. Essa madeira aqui, ó, sei lá o que madeira que é. É uma madeira bem grossa, tipo de um caibro. E ele é bem leve, ó. Ó, com uma mão só eu levanto, bem leve. Não sei, essa madeira tinha no estacionamento, eu pedi pro rapaz. E a gente coloca em cima do cavalete ela, para ajudar na altura. Simples isso aqui. Precisa dela? Não, não precisa. Dá para fazer sem ela. Mas como já tem ela, a gente usa. Para não precisar levantar tanto a camper, já deixa ela na altura de colocar na caminhonete. Essa é a altura dela. E aí a gente vai guardar, como a gente vai deixar a camper no carro já. Vou deixar tudo aqui guardadinho aqui no estacionamento. Então agora eu vou colocar os ganchos aqui, ó. Então, eu vou desrosquear ele aqui, tá? O tanto certo. Esse daqui são os esticadores. Eu vou encaixar um aqui, ó. E aqui eu venho e rosqueio ele, ó. Deixa eu deixar bem na ponta lá. Opa! É de fora pra dentro. Peraí que eu apanhei, nega. Aí eu vou colocar aqui, ó, o esticador. Ó. E aí é só rosquear. É só rosquear até ele pegar pressão legal, ó. Ó. Aqui é só apertar, depois tem uma chavinha ali. Eu vou mostrar pra vocês que eu aperto com uma chavinha aqui. Agora aqui atrás, eu coloquei ele pintado de preto, por quê? Olha só. Na traseira da camper, quem olha de trás, de longe, como ele é preto, ele acaba sumindo na traseira do carro. Se eu colocasse prateado, ele ficava em evidência. E aí eu pintei ele de preto. Olha aí. Aí é só rosquear também, ó. Prontinho. Agora o que, que eu faço? Coloquei ele com força. Eu pego essa ferramenta aqui, ó. Isso é um ferro, tá? Pego esse ferro e eu aperto, ó. Ó. Um pouco de cada lado. Aqui é só agora apertar, ó. Ó. Coloca a chave e vai apertando, ó. Isso aqui é para ela não cair. Aqui fez um pouco aqui. Faz um pouco aqui. Já era. Resolvido. Agora a gente só falta testar e viajar. Acabou. Caso resolvido.